O que os policiais aí, as polícias do DF e do estado de Goiás, prenderam um homem acusado de manter uma adolescente de 15 anos em um cativeiro por quase 2 dias, gente. E pior, ele estuprou essa menina. O cara tá preso, graças a Deus. Que história terrível. Acompanhe com Josiane Ricardo. A menina foi encontrada pela polícia em Águas Lindas de Goiás depois de ser mantida por quase 2 dias em uma casa abandonada por esse homem. Ele tem mais de 50 ocorrências registradas na polícia e foi preso por meio do trabalho conjunto das polícias do DF e de Goiás. Diante dos fatos aí que foram narrados aí pela própria vítima e esse tio, aí fizeram a qualificação do verdadeiro autor. E aí o pessoal da Polícia Civil do Distrito Federal passou pra gente aí o nome dele, a qualificação dele e os prováveis locais que a gente poderia localizá-lo. A vítima tem 15 anos e quando sumiu, a família chegou a pedir ajuda pelas redes sociais. A única informação que se sabia era que a menina teria fugido com o suspeito para o DF. A adolescente mora em Unaí, Minas Gerais, e para encontrar a garota, os familiares saíram do município mineiro rumo ao Distrito Federal. Com as características do suspeito, os parentes foram até a delegacia do Lago Sul e registraram um boletim de ocorrência. A garota havia fugido da casa da mãe e foi até então um bar na cidade de Unaí, onde conheceu esse homem nesse bar. Ali então eles começaram a conversar, esse homem convenceu ela até ir com ele até uma pensão na cidade de Unaí. Eles ficaram algumas horas nessa pensão. Posteriormente, então, esse homem chamou uma corrida de aplicativo e fugiu com ela, primeiramente até Ceilândia, e posteriormente fez outra corrida até a cidade de Águas Lindas, no Goiás, onde estava mantendo ela em cativeiro numa casa abandonada. Leonardo Araújo Pereira, de 35 anos, foi preso em flagrante. Ele estava na rua, próximo a uma parada de ônibus, já com duas mochilas no chão e um saco preto cheio de roupas. E no momento que ele avistou a viatura, ele tentou evadir da nossa equipe. A família da garota foi ouvida durante todo o dia na delegacia da criança e do adolescente. Em depoimento à polícia, a menina contou que foi obrigada a usar drogas e que foi estuprada por Leonardo. Ela estava muito assustada, assim, por sorte não estava muito machucada, mas assim, de toda forma levamos ela até o hospital para ter todo o atendimento médico que a situação exige, fez a profilaxia de vítimas de violência sexual. E agora está já com a mãe e voltando para casa em Unaí. O suspeito foi indiciado e segue preso. Ele foi indiciado pelos crimes de estupro qualificado contra menor de idade, cuja pena é de 8 a 12 anos, subtração de capaz, cuja pena é de 2 anos de prisão, e entregar droga ou álcool para criança ou adolescente, cuja pena é de 2 a 4 anos de prisão. Parabéns, né? Parabéns ao trabalho policial aí, o trabalho que chegou à prisão desse homem. O cara que faz isso com uma criança, com a menina, cara. Pelo amor de Deus, pais aí aflitos, preocupados, graças a Deus a polícia conseguiu então prender esse cidadão aí, um trabalho conjunto da Polícia Civil aqui no DF, também com a Polícia Civil do Estado de Goiás. Levou a menina para um cativeiro, abusou, meu Deus do céu. Segue acompanhando, tá bom?